O importante é tu olhar somente para o alvo. O importante é tu olhar somente para o autor e o consumador da tua fé, que é Jesus Cristo. Louvado seja o nome do Senhor. Muitas das vezes, irmão, nós esquecemos que nós temos uma vida humana aqui na terra e não queremos passar por aflição, por tribulação. Isso é normal, irmão. Louvado seja o nome do Senhor. Você tem que lembrar que aqui é só uma escola. O lugar bom onde eu e você vamos viver é o paraíso. Lá o Senhor nos garante que lá não vai ter dor, não vai ter pranto, nem noite não vai ter. Talvez você possa não ter dinheiro essa noite, irmão, nem para pagar o teu papel de energia. Mas quando você for para o céu, lá você não vai pagar nada, porque o preço que está pagando aqui, tu não tem negado o nome do Senhor. Tendo muita força, tu não negaste o nome do Senhor. Irmão, o Senhor não procura superfeitos, não. O Senhor não procura homens e mulheres que têm um emblema no seu peito com um nome superfeito, não. Sabe quem é que o Senhor procura? Os verdadeiros adoradores. Mesmo aqueles que em meio às lutas, em meio às fraquezas, não desistem do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Então nós temos que lembrar, irmão. Eu estou sofrendo hoje. Eu estou passando angústia. Eu estou com problema com meu marido em casa. Eu estou com problema, minha irmã, com a minha esposa em casa. Vai orar, vai buscar. Muitas das vezes, irmão, nós só queremos algo com Jesus quando nós estamos na prova. Quer ver um crente orar sem cessar? Quer ver um crente jejuar sem cessar? Ele esteve na prova, meu Deus. Ele esteja envolvido nas dores. Porque muitas das vezes o conforto, irmão, ele nos afasta de Jesus. É só você se basear. Muitas das vezes você está dormindo um sono tranquilo, um sono maravilhoso. Você até passa do horário, porque ele é conforto. Então, às vezes, o Senhor nos permite nós sair do conforto e ir para a zona de prova, para nós se aproximar mais dele, irmão. Louvado seja o nome do Senhor. Então, viemos aprender essa noite que nem toda prova, irmão, é para nos matar, mas é para nos fortalecer, é para nos edificar, é para nos aproximar mais de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. E se você colocar isso no seu coração, creia que com braço forte o Senhor, ele vai te dar vitória. E será a sua vitória nessa noite, em nome de Jesus. Amém? Fica essa palavra em nome do Senhor, igreja. Glória a Deus.